tenta enfiada para o Danilo, a bola sobra no Paulinho, boa bola para o Alessandro na direita, lá vem cruzamento, segunda trave, Guerreiro! Gol do Corinthians! Guerreiro! 9 minutos do primeiro tempo. Praticamente na primeira chegada mais importante. Bola enfiada pelo Paulinho. Alessandro no cruzamento. Preciso na cabeça do Guerreiro. Segunda trave. Bola no chão. Bola no gol. O Corinthians abre o placar no Pacaembu. Paulo Guerreiro. 1 a 0. Bola cobrada para o Alessandro. Vai para a lateral da grande área. Tem espaço para um cruzamento. Lá vem a bola. Segunda trave. Chegou o Guerreiro. Outra vez Guerreiro. E não é replay, hein? A jogada muito parecida, mas é mais um gol do Corinthians. De novo Alessandro. Cruzamento, ele vem por trás dos zagueiros, cabeceia no chão, mais uma vez a bola no cantinho. Marca de 12 minutos. O Corinthians faz 2 a 0 no Oeste. Dois gols de Guerreiro, dois gols de cabeça, dois cruzamentos de Alessandro. 2 a 0 Corinthians, Vilarão. A defesa do Oeste dormiu no início da jogada, não percebeu o avanço justamente do Alessandro, que fez há dois minutos, fez o gol, fez a jogada do gol do Corinthians. E Milton, não destaquei isso no primeiro gol, mas vale a pena dizer a precisão do cruzamento do Alessandro. Danilo protege, lindo lance de calcanhar para o Emerson, arranca em velocidade, deixou Paulo Vitor para trás, tocou no Guerreiro, devolveu no Emerson, fez o corte, vai pintar um golaço, Paulinho! Gol do Corinthians! Paulinho! Um golaço do Corinthians em toda a sua construção. O Emerson já tinha deixado a bola passar. O toque de calcanhar do Danilo. A arrancada veloz do Emerson. A tentativa da tabela com o Guerreiro. O drible. E a bola sobrando para o Paulinho que vinha de trás. Na marca de 41 minutos, o Corinthians faz o terceiro gol no Pacaembu. Todos os méritos para Emerson. Mas o Paulinho foi quem rolou, depois de uma grande jogada que começou no campo de defesa do Corinthians. Wagner Vilarão, 3 a 0. É interessante, Milton, que aos poucos, nesse início de temporada, o Corinthians vai mostrando uma característica que marcou muito essa equipe ao longo das últimas temporadas, que é a intensidade. Bola volta para o Jorge Henrique, lá na esquerda Danilo, trouxe por dentro. Fábio Santos passa, Danilo trouxe, pé direito, a batida! Danilo, aumentar a goleada, ele esperou o Fábio Santos passar, ameaçou, mas não lançou, a marcação foi, ele bateu cruzado, ainda a bola quicou à frente do goleiro, o Corinthians chega ao quarto gol no Pacaembu, Danilo, capitão do time, pé direito na bola, 4 a 0. Acelera o jogo ali por dentro, a tentativa com o Pato, posição legal, dominou, bateu, defendeu o goleiro, voltou para ele a batida! Gol do Corinthians! Festa completa no Pacaembu! Alexandre Pato! Precisou de menos de 5 minutos para marcar o primeiro com a camisa do Corinthians. Festa no Pacaembu, Corinthians faz 5 a 0, a estreia de Pato é com gol. Você vai ver de novo a enfiada de bola do Paulinho, espetacular. A primeira finalização, Leal pega aí na segunda de pé esquerdo. Bola para o fundo do gol, Corinthians faz 5 a 0. Alexandre Pato.
para a explosão definitiva no Pacaembu. Você está vendo por todos os ângulos aqui a imagem do Premier FC. Está tudo completo, né, Vilarão? A questão da estrela é impressionante, Milton. O sorriso do Pato após o gol, olha só. Esse sorriso mostra tudo. Primeira bola que chegou para ele, ele já finalizou de direita, finalizou de esquerda. Realmente, é um jogador com uma estrela danada e mantém aquela fama de, nas estreias, sempre deixar...